Que pulo ridículo. Pena que não dá pra ver. Fui batendo e caí. Lá de cima. Sabe o quê? Imagino. Duende? É o Robin Hood é da... Mais ou menos. Eu sou Rissacini Kleber. Rissacini Kleber? Rissacini Kleber. Meio saci, meio assassino Kleber. Não. Não. Saci. Rissacini Kleber. Você tem uma perna só. Rissacini Kleber. Não posso ter uma perna só porque eu sou mestre do parkour. É isso, cara. Do tempos antigos. Tem cara que tem uma perna só que faz parkour. Mas eu tenho duas. E tem duas mãos. São assassinas. Posso te matar aqui. Posso te matar aqui. Eu posso te matar aqui. Várias técnicas. E hoje temos assassino... Ó, oh, o bagulho vai ser louco, hein? Você tá tentando entender qual é a característica de um assassino do Kleber? Como que ele é? Ele é sorrateiro, ele fala baixo? Ele é um pouco de tudo, mas ele vai sempre assim pela... É assassino, ele mesmo tem muito estardalhaço, mas, né? Mas agora eu estou me revelando pra você. Conta pra muita gente, tá? Começa no nudo. Matei dois. Você mostra louca! Rissacini Kleber, sabia que é Rissacini? Qual é o seu nome? Rissacini Kleber. Rissacini Kleber. Sabia que eu já fui pro Egito, pra Revolução Americana, pra Itália, Monte. Monte o quê? Monte More. Monte More? Aqui do lado, na tuba? Aqui do lado, na tuba. Onde tem assassinos. Assassinos. Onde... Sassinos. Onde... É o saci assassino. Onde tem injustiça. Rissacini Kleber vai. Só mata os mal. É. Porque eu sou bom, sou um assassino, mas sou um assassino bom. De pensar uma pessoa que mata alguém, você é boa, mas tudo bem. Mas se você tá fazendo para um bem maior, tipo Kleber Bambam. É realmente um herói. Assassino. O herói brasileiro. Um assassino mesmo. Assassino dos box. Assassino da mente humana. Mas vamos parar de contar minhas histórias maravilhosas. Vou falar, sabe o que, Rodígio? Vamos abrir o bloco de notícias sobre a Ubisoft. Na verdade, não. Vamos para a Nintendo, pois de surpresa rolou um direct da semana passada trazendo algumas novidades para a Switch. Então se liga nos destaques. Tivemos o anúncio do novo Mario e Luigi para dia 7 de novembro. O anúncio da data de lançamento do Dragon Quest 3 HD 2D Remake. E a revelação de uma coletânea de Marvel vs Capcom no lançamento previsto para este ano. Também tivemos o anúncio de The Zelda Legend of Echoes of Windsurfers, que terá a Princesa Zelda como protagonista. E finalmente o trailer de gameplay de Metroid Prime 4 Beyond. O jogo está previsto para 2025. E aí, Rotemplário, gostou de alguma novidade do Nintendo Direct? O que achou do evento? Tá... Sem desrespeitar, que eu ando desrespeitando muito o mundo dos nintendistas. É o pessoal feliz por natureza. Isso, muito feliz. É um evento pra criança. Tá? Eu gosto de Mario? Gosto. Vou ver um Metroid Prime me empolgar absurdamente? Não. Apesar que esse Metroid Prime tá bonito. Tá bonito, hein? Não, pra tá... se tratando de NT de Switch. Não, tá bonito pra um celular. Um evento que empolga assim, ó. Se você tiver até 10 anos, empolga assim. Então, o joguinho da Nintendo tá ali. O que me empolgou de verdade foi a coletânea de jogos da Marvel vs Capcom, que vai sair pra todo mundo. Era pra sair pra Xbox, não vai sair. Me empolguei porque eu vivi a época dos fliperamas. Jogava isso com ficha no shopping, porque eu sou um velho. Então, eu fiquei muito empolgado. Eu tava esperando muito pra essa coletânea. Sai pra Neteto, acho que pra... pretete pra PC também. É onde quem compra, né? Quem compra, sai. Quem não compra, tem que esperar, infelizmente. Isso. Infelizmente. É. E ó, sabia que no Capcom tem assassinos? Porque jogava, tinha assassinos. O quê? Nos jogos do Marvel vs Capcom, tem assassinos. Tem assassinos. E aí, às vezes, eles, quando a gente ia jogar, te dava golpes, né? Dá um golpe aí. Eu? Não, como se tivesse no videogame. Acertou, miserável. Arma escondida. Pra que serve essa arma? Arma escondida. Então pra que serve? Eu tiro ela, primeiro... Ó. Defesa de espada. Defesa de espada, eu guardo ela. Depois do quê? Escova de dente? Defesa de espada com a outra mão. Só que ela tem utilidade especial que vai ser pro final do programa. Ah, meu Deus do céu. Utilidade especial para o final do programa. Rissacini Kleber sempre tem uma arma na secreta manga. E literalmente na manga. Aguarde. Mas enquanto isso, vamos para a notícia. Fica esperto que eu posso te dar um golpe, hein?
A próxima notícia é sobre a franquia Lords of the Fallen, pois em um relatório publicado em um site financeiro polonês, o estúdio Sea Games confirmou o desenvolvimento de Lords of the Fallen 2, que será lançado em 2026 para PlayStation 5, Xbox Series X, S e PC. Além disso, o documento revela que a sequência será um exclusivo permanente da Epic Games no PC, pois a empresa será publicadora em todas as plataformas que o game for lançado. Era de se esperar no investimento da sequência do jogo, já que o reboot de Lords of the Fallen, lançado em outubro de 2023, foi um sucesso de vendas. E aí, Rodrigues Kleber, você gosta desse Souls-like? Gosta do Lords of the Fallen? Olha, eu achei que eu ia... Eu achei que eu ia gostar mais. Eu gostei. Eu esperava um pouco mais. Torço para que a sequência seja melhor ainda. Precisa melhorar um pouquinho, mas tá bem bacana. Gosto do Souls-like. Não é o meu preferido, mas diverte. Viajando pelo mundo. Como que o assassino Kleber viaja pelo mundo? Como? Ele voa? Ele tem a águia dele. Aí ele se pendura na águia e sai voando. Rodri! Estou aqui em cima! A barra da águia. Entendi. Olha eu pulando lá de cima, ó! Parco Taubaté. Estou passando as notícias de hoje na furtividade. Na furtividade. A próxima notícia vai ser na furtividade. Então lê na furtividade. Vamos agora falar do mundo das adaptações de jogos para as telonas do cinema. O segundo sistema de classificação de filmes norte-americano, Motion Picture Association, o filme Borderlands terá classificação indicativa para maiores de 13 anos, por conter consequências intensas de violência e ação, palavrões e algum material sugestivo. A classificação do longa vai de contra a das franquias dos jogos, que contém classificação de 17 anos devido a seu humor ácido e violência explícita. Com a classificação de 13 anos, a Lionsgate mostra que essa estratégia atingiu uma faixa etária mais ampla nos cinemas para arrecadar mais bilheteria. Estratégia semelhante à Universal Pictures no filme Five Nights at Freddy's. Vale lembrar que o filme do Borderlands será lançado dia 9 de agosto deste ano. Será que o filme vai ser flopado igual ao filme do Assassinos Kleber Rodrigues? Quais são suas expectativas para o longa? Olha, eu gostei muito do trailer. Parece ser um filme bem divertido. É triste, né, que os caras começam a fazer esse filme só pensando nos adolescentes. Mas teve aquele filme do Dungeons and Dragons, que também não era nada violento e foi bem engraçado. Se for divertido e engraçado, você até esquece que não tem violência. Com violência, é mais engraçado. Mas já não deu pra ver que já vai ser violencinha e vão focar na comédia, dar um pouco de medo. Eu, como um assassino, sei das maracutaia. É o seguinte, no videogame você pode botar até classificação 80 anos. Você sabe que a molecada vai dar um jeito pra jogar. Isso. No cinema, não tem jeito. Exato. Então aí o pessoal é obrigado a fazer uma coisa mais light. A molecada que tá jogando mesmo não tem 18 anos. Exato. É eles que vão assistir. Então, aprende com o Ricardo. Em nome do dinheiro, o filme vai ficar um pouco mais porcaria, mas vou torcer pra que seja bom. Aprende com o Ricardo, que é um amigo meu, que eu sou Rizacini Kleber. Entendi. Eu dou golpes. Com o pé também, eu dou golpes. Não pode passar esse pé em mim, cara. Você me irrita, cara. Rizacini Kleber. Conheço também. Assassini Kleber? Eu conheço. Ou Rizacini Kleber? Você já decidiu o seu nome de novo ou não? São os outros assassinos que eu conheço. Eu sou Rizacini Kleber. Sabia que nessas minhas viagens temporais, eu já conheci muitas pessoas, figuras históricas. Sabe quem eu conheci, que foi um dos mais importantes? Quem? Sabe? Quem? Ronaldinho Gaúcho. É da época medieval, né? Da medieval. Quando as pessoas tinham os dentes pra fora, assim, é meio Neandertal. Ele tava lá, ele era o bruxo. Gosto muito dele. Ele era o bruxo. É o meu bruxão, ídolo. Ele era o bruxão. Era um bruxo maligno. Isso, ó. É meu ídolo. Ele faz parte secreta da rede dos assassinos Kleber. Eu sei. Por isso que ele sempre tá em todos os lugares, em todas as épocas. É verdade. Se liga. E ó, aqui é a arma secreta. Quer que eu use já ou não? Ah, mano, faz o que você quiser. Não, mas agora não vou usar então. Agora vamos para o jogo da Ubisoft e não é Assassin's Kleber. A Ubisoft, que é minha truta, revelou que Beyond God e Evil ganhou uma versão remasterizada em celebração ao aniversário de 20 anos e já está disponível para PC e os consoles de velha e atual geração. A versão remaster roda em 4K 60 frames e possui melhorias gráficas e qualidade de vida. Salto de cena, salvamento automático, salvamento cruzado em todas as plataformas. Além disso, o remaster conta com uma trilha sonora reorquestrada, um novo modo speedrun com galeria de arte do jogo e muito mais. E aí, Rodrigo, já jogou Beyond God e Evil lançado em 2003?
pretende dar uma chance pra ter remaster, é tipo você voltar no tempo, como eu. Eu não lembro de ter jogado esse jogo, eu não lembro desse jogo. Então é uma oportunidade de eu experimentá-lo agora. Jogo bem antigo, tá bonitinho ali. Talvez eu jogue pra ver como é que é. Ouvi falar que até tem uma continuação que nunca saiu. Vou experimentá-lo, mas é um joguinho lá atrás. Merecia um remake, não um remaster, mas tudo bem. É o que tem. Corta a garganta, morreu. Tô te explicando, tem que ficar esperto nesse mundo dos assassinos. Eu tô tendo uns espada. Você nem percebeu que eu cheguei, né? Não. Praticamente então, invisível. Deixa eu ficar parado aqui assim, ó. Você tá me vendo, tá? Fica vendo, ó. Vou desaparecer, ó. Impressionante mesmo. Viu? Você nem me viu, não viu? Eu não vi. Eu vi. De repente, não sei ninguém. É, e pra falar, pra fechar o bloco de notícias, é claro que vamos falar da DLC de Shadow of the Elder Tree de Elder Ring. Pois finalmente foi lançada e, como esperado, chegou fazendo bastante sucesso. Isso porque antes do lançamento já estavam saindo análises do Metacritic e no site do Shadow of the Elder Tree conquistou o título da DLC de melhor avaliado da história, com a nota 95 no PlayStation. Eu ultrapassando a nota de expansão Blood of the Wine da Witcher 3, que estava com 92. Nota. E as outras plataformas do Xbox e PC, 94 e 93, consecutivamente. E aí, Rodinho, você já jogou? É Clary. O que está achando do novo conteúdo Eden? Eu sou mega fã da série Souls, inclusive Elden Ring. Estou muito impressionado que eu estou jogando ainda. O negócio é gigantesco, tá praticamente o tamanho de um jogo. Tem gente falando que demorou 35 horas para terminar a DLC. Eu 3? Não tenho... 35. Eu não terminei ainda de tão grande que é, tô jogando com calma, estou impressionado, eu acho que é aí que mostra o que é uma DLC. Aí faz o dinheiro da galera suado, valer a pena. Se você é fã, pode comprar na fé, porque eu tô jogando, ainda não explorei o mapa inteiro de tão gigantesco que é. Eu terminei 3 horas. Porque eu sou assassino. Eu mato os monstros. Tira a mão de mim. Às vezes eu mato eles só moralmente. Mata um, pra eu ver. Olha pra mim, você é meu chefe, faz de conta, você é meu chefe. Eu não sou seu chefe, sou um monstro. Então, se você mata um monstro, mata um chefão. Chefão. Olha pra mim. Ganhei. Ai, como você é ridículo, cara. E aí a gente zoa os moleques da Nintendo e fala que a gente é mais adulto que os caras. Olha o naipe do adulto. É por isso que a gente não pode ficar zoando esses moleques, porque a gente é pior. Moleque não, sou um adulto também. Mas pelo menos você não fica ofendido, você aceita, né? Agora o momento que mais gostamos. Eu não gosto. Pra matar alguém na tocaia e a gente fica jogando. Por isso é o momento. O que tem a ver, cara? Quietinho. Eu tô jogando lá, esperando o cara pra... Olha, eu acredito que o jogo de hoje seja Assassino Kleber. Senão não faz nenhum sentido, você não precisa nem me mostrar. Que Assassino Kleber só pode ser o quê? Hulk Reaper. Hulk Reaper. Hulk... O teu personagem é Assassino Kleber e você vai falar de outro jogo? Eu vou falar porque tem sentido. É um jogo feito por brasileiro e nós valorizamos a comunidade. Porque ele também é um ceifador de almas. É um RPG 2D de mundo aberto que você joga com um ceifador novato. Ele tá aprendendo como é ser a Dama da Morte. Tem 36 armas, 18 habilidades, tá? 20 visuais diferentes, mais de 6 chefes, 24 inimigos únicos. Eu não vou te criticar porque eu valorizo os jogos brasileiros também. Então, mas dá. Deveria hoje ser um jogo do Assassino Kleber, mas tudo bem. Acontece que o Assassino Kleber já é famoso. Tá bom. Os jogos nacionais, ó, não são. E ele se esforçou bastante pra produzir. Gosto muito. Ele sabe que respeito. Jogo brasileiro. Eu ganhei uma chave completa, você pode experimentar. Tem meu respeito. Tem várias fases pra você experimentar. Eu apoiaria você lá conhecer e apoiar o mercado nacional de games, que é tão simples. Cada vez precisa se fortalecer mais. Obrigado. Eu sou um assassino. Uma boa indicação porque valoriza os brasileiros. Sou um assassino, mas também tenho coração. Que bom. Quero ajudar todos os meus irmãos. Principalmente esse daqui. Tira o dedo de mim, você é uma... Que é o mais lindão. E não saia daí, pois ainda tem arma sem... Chapa, sassá! Chapa, sassá! Antes de eu matar um cara, eu sempre falo assim, meu grito de guerra.
Chapa Sassá. Chapa Sassá, agora é a hora dos assassinos. Pois é a hora que a molecada entra aqui e mete suas palavras. Sempre com a hashtag Cartinhas Piroquites ou Cartinhas dos Piroquites e participa do programa. Com as suas mensagens matadoras. Kaique. Está sempre com a gente. Fala, Rodrigues e Recarnes. É muita sacanagem o pessoal ficar zoando o Will desse jeito. Só porque ele tem uma cabeça colossal. Uma cabeça anormalmente gigante. Um cocão de planeta. Uma caixa d'água de 5 mil litros. E porque ele não consegue usar nenhum chapéu. Boné ou touca por conta de sua enorme cabeça grávida. Eu acho sacanagem vocês ficarem zoando ele todo o programa com isso. É verdade. Verdade, respeito o nosso diretor Will. Todo mundo tem seus probleminhas. Cabeça de Galactus. Todo mundo tem seus probleminhas. Tem exato. Tem gente que gosta de... Ele é problemão. Todo mundo tem seus probleminhas. Probleminha. Tem gente que gosta de Nintendo. Isso. Rabel Logp. Assassino Kleber. Canta aquela música da hora de heavy metal lá, que tem tudo a ver com os jogos do Assassino Kleber. Ah, eu sei. Eles querem que eu cante aquela música. Eu não sei qual que é. É. Entendo? O que que tem a Nintendo a ver com as coisas que você tá falando? Patrick Moreira, sempre com a gente, assassino aqui. Rodrigo, você podia fazer um personagem também uma vez ou outra. Cara vagabundo. Eu que, né? Meu personagem é passar raiva nesse programa. Só fica reclamando e não lê. Pô, trabalha mais. É verdade. Seu preguiçosa. Gil Gribel Pamplona. Quando o Will tem dor de cabeça, ele toma 630 gotas de dipirona. Você foi bem? Você foi. Temos aqui também o assassino Dr. André Cortex, sempre com a gente. Rodrigo, você acha que o GOT fica com qual jogo esse ano? E o Ricardo merece um castigo por te incomodar. Carinho de chinelo no Ricardo. Não, hoje o Ricardo não veio, hoje a gente tá Ricardo. Tá. Eu acho que quem leva o GOT esse ano é Black Myth Wukong, que não vai sair no lançamento do Xbox. Não quero arrumar treta. Só tô lembrando. A gente tá na torcida pra que até sair o GOT e esteja jogando. Né? Exatamente. Torço pra que você. Quero que todos sejam felizes. Essas foram as cartinhas dos assassinos de hoje. Você pode mandar sempre aqui pra gente cartinhas do Piroquitos ou cartinhas do Piroquitos para alegrar nosso dia, alegrar o dia do Will, passa por dificuldades. Ele tá preso na placa tectônica, caiu de cabeça no vão da terra. Ele foi fazer uma excursão lá pro. É. Alasca, aí ele tropeçou, aí bateu a cabeça, fez aquela fissura ele e aí tá preso. Ele tá preso na fissura da placa tectônica da Terra. Os caras ficam até a semana que vem, acho que tira de lá. É. Pelo menos metade. Tá com o nariz gelado, tá desfincado no gelo. Tadinho. Então é isso. Obrigado. Até amanhã. Não sai daí, pro teatro. Chegamos ao final dessa matança. Foi tiro aqui, foi corte na cabeça, na boca. Não atira, não. Foi um beijo na mão. Foi eu pulando lá de cima. Olha eu lá de cima. Foi. Assassino. Ó, mano, vou dar na tua cara, hein? Cada assassino usa a arma que ele tem. Ele primeiro ele distrai o inimigo. Depois ele. Vamos acabar logo com isso. Mas você continua acompanhando nas redes sociais aqui da SBT Games. Durante a semana as notícias em primeira mão. Segunda mão. E você escolhe o talento da SBT toda? Quarta-feira, uma hora, você escolhe qual personagem do talento da SBT vai representar aqui. Dá aquele like, compartilhe, vire membro do canal, se inscreva, manda superchat, manda um pix pra nós, pelo logo, arroba... É... Fala logo o que você vai fazer com essa arma. E aí nós temos a arma secreta. Que quando eu vou andando na rua... Aí de repente... Tira a arma secreta. Tira a arma secreta. Um pente. Eu já falei que é pra defesas... Defesas de... Defesas de espada, e às vezes pode bater um pouquinho na cabeça. Nossa. Só pra ver se o cara tá vivo ainda, só pra cutucar o cara. Vamos assim, sabe? E agora tem, esse lado é o lado mais perigoso. Fecha o olho. Não vou fechar o olho. Você acha que eu sou otário? É tudo isso que eu tenho que fechar o olho? Faz aí o teu lance, você vai fechar o olho. É pra quando eu vou matar as pessoas. Pra pentear os cílios. Não, quando eu vou matar as pessoas, que elas estão dormindo. Ah, eu tô morto, tá tudo. Olha, meu irmão, você pensa no que você vai fazer. Eu só falo isso. Eu quero muito que acabe essa gravação. Eu vou fechar o olho e você pensa no que você vai fazer. Mas você pensa. É verdade. Eu vou ficar. Ó. Você pensa que você vai fazer? Vai, quando você tá dormindo. Vai, barulho de dormir.
Joguei veneno nele. Joga a bomba de fumaça, imbecil. Vai, não, mas aqui, voltando aqui. Eu vim, arrumo aqui pra cá. Aí acorda no meio da matança. Tem veneno! Pega aqui na boca. Ô, cacete, viu, velho? O que eu disse? Distraia sempre seus inimigos. Nintendo. SBT Games. Juntos, no mesmo jogo.